Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim, comigo tá tudo bem, graças a Deus. Bom dia. Bom dia porque aqui é de manhã. Eu já tô iniciando um vídeo suada, como vocês podem ver. Porque, gente, já amanheci o dia naquele pique, já arrumei a casa. A parte de dentro aqui, menos a área, né? Tá tudo limpinho, tudo arrumadinho. Vou gravar um vloguinho pra vocês. Espero muito que vocês gostem. Novo por aqui, não é inscrito? Se inscreva no canal. Deixe seu joinha. Vai fazer parte da nossa turminha. Bora pro vídeo. Fala bom dia. Fala bom dia. Manda beijo. Para todas as tia, titio, amiguinhas, amiguinho. Para todo mundo. Ihu. Gente, mostrar pra vocês rapidinho aqui, ó. Um básico pra vocês, como vocês podem ver, tá tudo limpinho. Limpei armário, limpei geladeira por fora. Tá tudo limpinho. Amanheci o dia, eu vou ver que horas que é aqui, que eu nem sei que horas que é. Ó, fogão tá limpo. Limpei espelho do fogão, limpei fogão, só não põe capa no botijão. Organizei também esse armarinho aqui, ó. Eu não gravei hoje pra vocês porque mudar um pouco o conteúdo dos vídeos. Aí, tanto a sala também tava, gente, arrumadinha. Não para com as crianças, né? Tapete e esse sofá. Aí aqui no quarto das meninas tá arrumadinho também. Só tá cheio de roupa no berço aqui que eu tenho que drobar. Que ainda não drobei. Deixa eu virar daqui pra lá, ó. Tá organizadinho. Os brinquedos tá tudo juntado aqui porque eu terminei de limpar. Já tá tudo jogando na área. Aqui tá um climinha de chuva, gente. Hoje de manhã não choveu, mas durante a noite tá chovendo todo santo dia praticamente. E olha como que tá o terreiro, só o lodo, só o lodo. Não dá nem graça descer lá pra baixo, porque não tem como varrer, né? E fica só esse lodo, ó. Aí um climinha direto, direto chovendo. Mas é bom, né? Que pelo menos fica friozinho. A Aricinha tá aqui,
Dá um tchauzinho, Larissa. Tá só de boa ali, gente, deitada assistindo novelinha. Cúmplice de um resgate. Like, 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 like. Gente, carinha, Carrossel, né? Aí, ó, tudo novelinha de criança. A cozinha tá limpinha. Gente, tem alguém que tá querendo dar tchau. Tchau. Mas já? Nós mal começou? Aí aqui, ó, pra vocês verem. Tudo tá limpo aqui. Meu quarto também. Deixa eu mostrar rapidão. Ó, shortinho do Guel. Mas tá tudo limpo. Só que aqui na área aqui, eu vou ainda limpar, ó. Tá um fuzuê, porque eu fui trazendo pra cá. Tenho que lavar essas louças e dar um grauzinho aqui nessa área, ó. Tudo, tudo sujo. Cadê o Miguel? Cadê o Miguel? Cadê? Margal, tu viu o Miguel? Amor, tu viu o Miguel? Não. Eu não sei onde esse menino tá. Vai lá buscar ele. Vai buscar ele. Cadê o Miguel? Agi! Esconde do papai, esconde, esconde. Vem aqui assustar o papai, vem. Vem. Vem cá dar mordidinha na orelha do papai, vem. Vem, ó. Shhh, quietinho, quietinho, vai lá. Dá mordidinha na orelha dele, senão ele vê. Vai, vai, vai. Erro! Foi quem que mordeu? Que o Miguel não tá aqui. Esconde, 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 esconde. O Miguel não tá aqui. Quem mordeu da orelha? O Miguel. Não, o Miguel não tá aqui. Cadê ele? Ele não tá aqui. O Miguel não tá aqui. Papai tá todo sujo. Vou ir tomar só um cafezinho, né, pai? Tomar um cafezinho com queijo e vai voltar pro trampo novamente. E o Guel tá aqui, ó. Oh, o Guel não tá aqui não. Achou! Dá um susto no papai. Dá um susto no papai. Dá um susto. Fala, achou! Mordeu! Olha lá a mordidinha na orelha. Ó, ó, ó. Ai! Papai, dá um segredo. Ó, ó, ó. Pode falar um negócio teu ouvido. Quanto segredo pro papai, Guel? Guel, quanto segredo pro papai? Gente, ó, vai, quanto segredinho pra mamãe gravar? Vai. Quanto segredo pro papai, Guel? Conta o segredinho aqui pro papai. Conta o segredo. Tá, mamãe vai abrir. Conta o segredo então pro papai. O quê? Que a menina mordeu, né? Pega, a mãe abriu. Ah, tu mordeu ele. Ele mordeu você. Olha, você não queria abrir? Vergonha. Agora eu tirei isso daqui, ó. Isso é uma linguiça caseira. Feita em casa, né? Que eu ganhei da minha vizinha. E eu tirei aqui que eu vou fritar ela na hora do almoço. Tem um arrozinho ali, temperar um feijão. Fritar ela. Já tô deixando aqui, ó, que ela tá bem descongeladinha. Mas é pra ficar, ó. Ok. Miguelzinho tá ali já comendo a goiabinha, porque o pai dele já voltou a trabalhar. E é isso, como o fogão tá limpinho, eu não precisa ficar agoniada pra fazer almoço. Agora, gente, eu vou rapidinho lavar essa louça aqui pra poder limpar esse chão aqui, porque começar a fazer almoço, mas com a casa limpa. Gente, aqui não para de chover, olha. Olha o chão como que tá. Muita chuvinha. Clima gostoso, né? Mas eu tô suada porque eu tô trabalhando. Mas, ó, volta e meia chuva. Como eu limpei aqui a área, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui de longe. Como vocês podem ver, tá de dar gosto, né? Tudo limpinho, já lavei a louça, arrumei tudo. Esqueci o que eu ia falar. Pois é, lembrei. Tá tudo limpinho. Infelizmente, se chover de vento, vai molhar aqui tudo, né? Mas beleza, a área faz parte, né? Agora, gente, que tá tudo limpinho. Ó, tá vindo com gosto. Agora, eu tenho esse arroz aqui, que eu fiz ontem. Só que como eu fiz uma carne com costela, ficou tipo uma sopa. A gente quase não comeu. Ah, então eu vou esquentar, vou aproveitar pro almoço. Tenho essa linguiça que eu mostrei pra vocês. Eu vou dar tipo um assado de panela. Eu vou dar uma cozinhada nela. Vou pôr na panela de pressão. Dar uma pressãozinha nela. Aí depois finda fritando, sabe? Pra dar uma pressãozinha nela. Porque a minha amiga disse que ela fez ela mais os pedacinhos, sabe? De carne, não foi moída. Mas linguiçinha bem caseira mesmo. Então eu vou dar uma pressãozinha nela. Tenho toda essa louça pra guardar. Foi a louça que eu lavei, né? Vou guardar ela aqui.
e já fazer o almoço. Na verdade, eu vou colocar o almoço, adiantar o almoço, depois eu guardo ela. Ó, gente, minha realidade. Quando chove, a janela tá aberta, né? Eu vou fechar ela, porque senão molha aqui tudo. Só que, por causa dessas brechinhas da parede, molha tudinho dentro de casa. Daqui a pouco começa a sala todinha a molhar tudinho. Mas, com fé em Deus, isso logo vai acabar, né? Porque o Markel vai vir arrumar. Fechar essa janela, porque... Ó, as galinhas lá de baixo. Tudo ali de baixo. E olha como que tá de mato meu terreiro. Gente, meu terreiro tá um desgosto, vem. Mas no inverno, ele sempre fica feio. Deixa eu fechar essa janela aqui. Então, gente... Agora que começar a... Vou colocar logo essas linguiçinhas aqui. Porque já tá dando 11h30. 11h30, gente. Na verdade, eu nem vou usar tudo, né? Eu acho que eu vou cortar compridinha assim, ó. Vou fazer as linguiçinhas compridinhas assim. Vou cortar só esse pedaço aqui pra gente comer agora. Depois eu faço... Corto mais. Ó. Oi, Gel. Oi, Gel. Oi, Gel. É, não pode pôr a mão, não. Pode pôr a mão, não. Deixa eu pegar um pedacinho aqui, porque o pessoal aqui em casa come muito. Mais um. É linguiça. Agora, gente, eu vou pegar outro saquinho pra me guardar esse outro aqui que eu não vou coisar. Eu vou fazer só esse daqui. Deixa eu procurar. Por enquanto... Vou colocar dentro do prato aqui. E aqui, ó. Aqui no fogão eu já coloquei minha panela pra esquentar. O fundo já secou. Vou colocar o óleo. Pra colocar logo pra fritar. Enquanto isso também já vou temperar o feijão. Porque já já a Markel chega pra almoçar. Como o óleo já tá quente... Já vou colocar as linguiçinhas. Rapidinho, ó. E vai ficar feito, gente. Ui! E eu nem vou colocar água, não, gente. Eu vou dar uma pressãozinha só com a água mesmo, que ela vai soltar, porque ela tá congelada, ó. Automaticamente só com a aguinha. E vou colocar dois. Pressão só com isso daqui mesmo, ó. Vou dar uma pressãozinha. Já tá temperadinha, né? É só colocar na pressão aqui. E ficar de olho e logo tirar. Vou deixar uns 5 minutos na pressão e deixar fritar. No alho, gente, ó. Espera ele ficar bem amarelinho, vermelhinho, ó. Ainda não tá do jeito que eu gosto. Deixa ficar bem vermelhinho. Ó. Desse jeito aqui que eu gosto. Que cheiro bom, minha gente. Olha, gente, eu fritei a linguiça, ela quase sumiu. Tá uma delícia, bem temperadinha. Não tá bonita assim, mas tá uma delícia, sério. Tá quente. Parece carne. Tá quente pra chuchu. E o arroz e o feijão também tá no grau. Agora a gente vai só almoçar, que o papai já chegou. Tá quente. E eu nem guardei a louça. E aí, tá gostoso? Miguel, tá gostoso? O Miguel tá indo só na linguiça. Tá gostoso? Pelo jeito tá bom mesmo, né? Meu pratinho, a Larissa foi ele pegar um limão. Por isso tá faltando a Larissa aqui na mesa. Vem, gata, almoçar? Dá farinha aí, mozão. Aqui em casa a gente recicla garrafa que estraga.
Não, de tudo quanto é jeito. Essa daqui é pra farinha, ó. Isso. O pratão do papai, do quequezão do gado. Nós bem no almoço. Oi, Gael. Olha aqui. Dá o limão pra ele. Isso. Nós, a gente nem bem almoçou. Vou fazer a pipoquinha. Nós bem não almoçou, não. Eu parei de gravar na hora do almoço. Mas agora já é 3 e pouco, quase 4 horas. Não tem outra merendinha? Vou fazer uma pipoquinha. Larissa tá doida pra me arrebentar a pipoca. Sabendo que o Miguel é menorzinho e sabe comer pipoca de boa. A Larissa não. Ela sempre se engasga, sabe? Se afoga um pouco. Vou fazer nessa panelinha aqui mesmo. Colocar só um pouquinho de óleo e vou fritando aos poucos. Aí a Larissa sempre se... Larissa, abre o vidro aqui pra mãe. Vai, gira. Força, garoto. Força. Força. Aê. Aê, obrigado, viu, Gael? Miguel acabou de acordar. Ele tá numa primeira da gota. Não, meu filho. Tampa. Tampa pra mamãe, tampa. Isso, vai, vai, força. Força, vai, Gael. Vai, vai, Gael. Aê, garoto. Tá bom, deixa aqui agora. Obrigado, viu? Gente, ele acabou de acordar. Deixa eu pegar uma colher aqui. Ele acabou de acordar, por isso que ele tá nesse grau de joeira. Gente, eu coloco o sal aqui agora. Nessa hora aqui que eu tô arrebentando. Eu já sou de colocar logo aqui. Porque o sal fica a maior parte no fundo da panela e no óleo, né? Não pega tanto diretamente assim nos caroços pra depois ficar cortando a boca da gente tanto sal. Agora eu vou tampar e deixar ela arrebentar. E a bacia já tá ali no jeito. E tem cafezinho feito. E agora já tá pronta, viu? Beleza? Beleza. Pronto, pipoquinha estourada, tem um cafezinho quentinho, ó, não é a feita agora, é de cedo, mas se tá, chega, tá saindo fumaça, pra que eu vou fazer outro, né? Ó, perfeito, Miguel Malares já tá comendo, comendo e assistindo televisão, tá gostoso? Muito bom, né? Miguel, Laricinha, like, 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 gente! Aproveita quem não deu like nesse vídeo, dá agora, porque o Miguel tá pedindo, né? Coisa fofa. Então aqui na novelinha de sempre, eles e eu, né, que eu também tô assistindo. E agora eu vou comer e assistir também, vou pegar uma vasilhinha pra mim. Gente, já é de noite. Senhor amado, já é de noite. Olha o furacão que tá aqui nessa casa. Prestem bem atenção. E ó, meus dois furacãozinhos tão brincando. A casa falta cair com esses dois correndo. Epa, cuidado. A casa falta cair. Antes de deitar, agora eu vou dar uma arrumadinha básica. Bem básica aqui, ó. Vapt-vupt aqui na casa, só pra poder amanhecer mais limpinha. Oi. Tão brincando, ó.
Só pra amanhecer organizada, né? Porque parece que passou um furacão. Da última vez que eu gravei, tava tudo arrumadinho. Pois é. Por isso que quando é no outro dia de manhã, amanhece a zona. Vou encher o filtro. Vou dar uma arrumadinha aqui nessa cozinha. E vou pôr essas crianças pra dormir. Porque, senhor... Olha, até ventilador tá em cima da cama. Olha como que tá a minha cama. Quem dá conta? Quem dá conta de vocês dois? Olha. Ei! Cadê vocês? Cadê ela? Cadê a irmã? Cadê a irmã? Cadê a irmã? Vai. Ai, meu Deus! Que susto! Ai, que susto! Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. We're all going live, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year. Gente, finalizei aqui, ó. Pelo menos isso. A casa vai terminar. Vai dormir. Oi, já tô indo. A casa vai terminar assim, ó, limpinha. Eu limpei o fogão. Vai dormir já limpinho. Coisa que eu não sou de muito costume, deixar a casa dormir perfeita assim, né? Porque os meninos bagunçam muito, ó. Tudo limpinho. Oi. Aí os brinquedos tinham juntado tudinho, mas o Miguel trouxe tudinho pra cá e jogou nesse intervalo. Mas tá guardado, né? De certa forma. Aí aqui tá tudo arrumadinho. O Miguel, o Markel já tá ali no quarto fazendo a Larissa dormir. E eu vou fazer o Miguel dormir, que ele tá um nojo, gente. Tá estressado. Ele guarda brinquedo, joga brinquedo. Guarda brinquedo, joga brinquedo. Aí aqui na cozinha, na área, eu lavei toda a louça também. A pia vai dormir limpinha, só que eu não vou guardar, né? Vai ficar aqui. Na verdade, eu vou levar aqui pra mesa de dentro, porque aqui vai cair mosquito da luz. E ali minha samambaia eu aguei, essa daqui, por isso que tá meio... Não tá dando pra ver, né? Tava pingando água. Varri, ajuntei também os brinquedinhos, ó. Os carrinhos tá aqui, que o Miguel não quis levar, não sei o que aconteceu. Mas é isso, ó. Só vou levar essa bacia pra lá, pra dormir lá dentro. Mas o resto... Então, a paz. Porque amanhã o Markel vai trabalhar aqui dentro de casa. Então, eu quis deixar dormir tudo adiantadinho, assim. Gente, espero muito que vocês tenham gostado. Tô falando baixo porque ela está querendo dormir. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Mostrando um pouquinho de cada coisa. Se gostou, deixa o seu like. Beijão. E até o próximo vídeo. Tchau.